Fala galera, aqui quem fala é o Barbudo. Galera, estamos voltando aqui com mais um vídeo de Batman Arkham Knight. Vamos dar prosseguimento aqui à nossa campanha principal. Vocês viram aqui que no último episódio a gente salvou o Lúcio. Caraca, velho, eu sempre esqueço o nome do cara. Puta, mano. Nossa, que branco bizarro que me deu agora. Bom, é aquele doutor que consegue se disfarçar de qualquer pessoa. Aquele cirurgião plástico. E ele se disfarçou dessa vez do Bruce Wayne. E ele foi lá procurando o Batman, pro Batman trazer o Bruce Wayne. Quando o Batman tirou a máscara, ele ficou muito surpreendido de ver que era o Bruce. E enfim, a gente detonou ele ali e ele vai ficar preso por enquanto aqui na torre do relógio. Porque já que ele sabe a nossa identidade, né? Vamos manter assim por enquanto. Depois eu não sei o que o Batman vai fazer com ele. Bom, vamos continuar aqui. Na verdade, depois, na verdade, eu quero ver se eu faço em offline, ver como é que eu faço pra destruir esses bichinhos aqui vermelhos, ó, que fica passando. Essas aeronaves aqui. Pô, é um saco, brother, quando está planando, elas ficarem aparecendo aqui. Na verdade, atrapalha bastante, né? Eu tenho que terminar de destruir essas torres de vigia também, que elas são bem OP, cara. Tá, deixa eu olhar aqui o que que tem aqui embaixo. Só dar um rolezinho aqui, ó. Descendo aqui de boa. Fica calmo, garoto. Vamos ver o que que vai rolar aqui dentro do carro. Alfred, localizei a fonte da atividade sísmica. A frequência parece estar aumentando, senhor. Eu sei o que é e o que não é bom. Três drones nos jardins botânicos. Ela não podia se conter. Usem cascavéis diamantes e os cascavéis gêmeos. Acabem com ela. Que porra é essa, mano? Denunciou sua localização. Chegou a hora do espantalho pagar pelo que fez comigo. Espero que esteja pronta. Ele vai usar tudo o que tem em nós. Destruirei seus brinquedos de lata. Eita, velho. Trabalhe com a era venenosa para derrotar as forças da milícia atacando os jardins botânicos. Droga, perdi um. Cadê o outro? Acertou um drone. Calma. Caraca, o caminho acertou legal aqui. Cadê o outro? Cadê o outro? Opa, opa. Calma, garoto. Nossa, eu tô muito ruim de mira, velho. Na verdade, era pra eu ter acertado, mano. Ela tá acabando com a gente. Vamos. Oi, ai, ai, foge. Cascavel duplo atingido. Cadê? Calma, calma. Estamos sofrendo danos. O Batman tem forças agindo, mas sempre precisa de uma ajudinha. Ah, claro, né, cara? Sempre é bom, né? Nossa, que mentira, velho. Senhor, sistema desligado em vários drones. Eles estão usando um BM, sargento. Reinicie os sistemas agora. Perdi um drone. Eu não vou perder. De novo, não. Você tá perdendo direto, mano. Ai, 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 ai. Não! Drone desativado. Caralho! Vem sendo destruído, senhor! Senhor? Tá me ouvindo? Sim! Calma, calma! Calma! Estamos sossegados aqui! Vamos! Ok, cadê o cara? O alvo atingiu o drone, blindagem tá intacta! Só falta um, mano. Relaxa. Beleza. Ainda bem. Os drones
de ataque foram destruídos. Não podemos pegar a Hera, ela está protegida pelo Batman. Já desloquei os tanques Cobra. Ele deve morrer ou ser expulso da ilha. Travamos mira na posição dele, senhor. Ele está cercado. Uh-oh. Cuidado, Batman. Eles estão mandando algo maior para nos deter. Não nos deterão. Não posso ajudá-lo mais, Batman. Ainda não estou forte o suficiente. Correu do pau, né, filha da puta? Fez a gente se fuder aqui. E agora ela corre do pau. É, que bosta. Nossa, cara, estão tudo aglomerado, cara. Senhor, não é possível detectar o alvo alfa. Ele não tá aqui. Espalhem-se atrás dele. Espalhem-se. Tá tudo aglomerado ali, esses putos. Pior que eu me dei mal aqui, hein. Caralho! Corre, não corre! Destrui! Nossa senhora, eles são muito fortes, cara. Bosta, velho, pra acelerar eu me tomo no cu. Jardins Botânicos. Ele vazou. Ele não vai vir aqui em cima. Eu acho. Isso é pra fazer aquelas curvinhas, né? Vai, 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 mano. Tanque Cobra abatido, mantendo a formação. Ainda temos 4 cobras. É, eu tô ligado que vocês têm. Verificação panorâmica, sargento, agora! Sim, senhor. Os caras tão sinistros, mano. Não o encontro. Corredor orbital, sargento, ele está por aí. Calma. Temos que nos manter stealth. Que demora demais a mirar no a travar. Essa a mira. Coisa vem com camuflagem, Batman. Iniciando varredura. Nada aqui. Continuando patrulha de drones. Não deixe de chegar nada, comandante. Não admito erros. Tá vendo? Os caras ficam muito aglomeradinho, cara. Inicia a verificação orbital. Pra já, senhor. Vamos vazar daqui, velho. Vamos, garotos. Desce aí, desce aí. Sem parar de ficar andando junto. Sim, senhor. Tá muito foda isso aqui, velho. Os caras não saem de junto, cara. Opa, tem um que tá se desgarrando.
Será que eu consigo dar a volta aqui? Eu acho que faz, hein? Verificação panorâmica, sargento, agora! Sim, senhor! Cobra desativado, tem suporte próximo, vou despachar! Ai, ele... Cobras em operação! Pronto, já nos afastamos deles. Ou não? Ah, já! Vamos continuar rodando aqui nas ruas de baixo, tranquilo, até alguém se desgarrar de novo. Que susto, velho. Vem a parada ali piscando. Falei, fudeu agora. Os drones vão acabar com você. Sim, sim, eu tenho certeza disso. Tá. Eu acho que a única coisa que faltou aqui nesse jogo, cara, foi só a questão do mapa, né, cara? Eu acho que o mapa... tinha que ter, cara. Porque na hora de você se locomover, cara, você fica... na verdade, se você quer fugir, alguma coisa assim, você fica meio perdido. Tem um que tá se desgarrando de novo, ó. Sabe o que que isso acontece, né? Nossa, que pensei que eu tivesse disparado a arma, fala porra. Verificação orbital. Tá vendo, Batman? Não pode se esconder. Na verdade, a verificação tá ali, ó. Não onde eu estou. Eu acho que é isso, né? Porque tá meio vermelhinho ali no mapa. Eu não sei exatamente ainda não o que que é. Ainda sem sinal dele, senhor. Iniciar a varredura. Tudo limpo. Continuando a patrulha da área. Escuta isso, Batman. Ainda não acabou. Mano, os caras não saem de... Tem um que tá solto aqui sozinho. É esse aqui que eu vou ter que ir atrás. Ele tá ali, ó. Vamos ver se ele vai vir reto ou se ele vai virar. Ele deve virar pra ficar um de frente pro outro. É tudo viado. Inicia a verificação orbital. Pra já, senhor. Que filha da puta, velho. Ah, tem um ali em cima, mano. Como é que eu vou fazer pra chegar ali em cima, cara? Ah, aqui, ó. É, eu tô por aqui mesmo agora. Puta, tá foda aqui, hein. Sai aí em frente, Batman, se tiver coragem. Eu tô tentando, cara, mas você não ajuda. Vazar daqui. Perdi contato com o drone, senhor. Reforços agora. Não, reforços não, mano. Já tá foda. Tem que pegar aquele cara ali em cima, hein? Esse cara vai ser problemático, velho. Ó, tem um ali, ó.
ficar de boa aqui no stealth, cara. Estão tipo namorando ali, ó. Vamos lá. Não pode se esconder. Claro que posso. Tanto posso que é o que eu vou fazer. Vai ficar parado girando, velho? É isso mesmo? Não. Agora já era, fi. Perdemos um. Programando Cobra pra responder. Deixa eu botar aqui pra, pra pingar essa parada. Verificação da área concluída. Não temos nada. Mais rápido na próxima. Fudeu! Vou acabar com você. Caralho, velho. Ele... Porra da árvore maldita. Vou botar pra pingar aqui. Vai, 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 vai. Os drones perderam contato. Então recupere. Uhul! Caralho, até que enfim, mano. Não pense que levou a melhor, Batman. Você vai perder tudo. Nossa, velho, essa foi difícil, cara, na moral. Era para o DPGC antes que o Cavaleiro de Arkham ataque novamente. É perigoso demais deixá-la exposta. Bom, pegue a Era Venenosa e leve de volta ao DPGC. Caramba, mano. Bom, vamos prosseguir aqui. Cara, essa missãozinha foi... Na verdade, Batman tá muito apelão, né? Vamos ser bem sinceros. Eu vou ter que ir ali em cima? Eu não sei bem se é pra vir a pé, né? Estou decepcionado, Era Venenosa. Você poderia ter visto. Vamos prosseguir aqui. Cala a boca aí, ô filha da puta. Mas em vez disso, escolheu essa aliança. Não está segura aqui. O cavaleiro sabe onde está. Você vem comigo. Não vou abandoná-las. Elas não vão conseguir sozinhas. Precisam de mim. Senhor, pode ser uma boa ideia dar uma olhada na Perdition Bridge. O que, que tem lá? O Batwing localizou um dispositivo de precipitação. Ele é tripulado e emite grande quantidade de energia. O Cavaleiro de Arkham. What the fuck? Pera, olha o chão! Que porra é essa, velho? E agora? É pior do que eu pensava. Ela é bem gostosa, né, velho? Minhas plantas estão morrendo. O dispositivo de precipitação amplia o efeito da toxina. Você precisa destruir aquele dispositivo, ou minhas plantas não protegerão Gotham. Opa. Vai morrer se ficar aqui. Nós dois morreremos se ele não for detido. É, mano, agora ferrou, hein? Sai!
Tá apelando, hein, espantalho? Caralho, que bizarro, mano. Olha isso. Bem-vindo a Gotham, a cidade do medo. Tá, porra. Senhor, nunca vi um agente químico se dispersar tão rápido. Conheço o Alfred. É ruim. E, senhor, o campo de energia do dispositivo queimou o núcleo de energia do Batmóvel. O que vai fazer? Chorar. Vou atrás do Stag. Ele criou o dispositivo de precipitação e saberá como destruí-lo. Ah, muito astuto, Mestre Bruce. Espero que o senhor consiga encontrá-lo. Mas, por favor, senhor, tome cuidado com o gás. Sim. Bom, galera, então essa aí, essa gameplay vai ficando por aqui. Obrigado aí a todos que assistiram. A gente se vê aqui no próximo episódio de Batman Arkham Knight. E no próximo episódio a gente vai aqui interrogar Simon Stagg pra tentar recuperar o nosso Batmóvel e tentar acabar com essa porcaria desse gás aí, que tá foda, hein, mano. Olha isso, cara. Que loucura. Bom, é isso aí, obrigado, valeu, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!